Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. He is not worthy. Ele não é digno. He has horrified. Ele horrorizou. Do they attend? Eles comparecem? She will miss. Ela vai faltar. Does she manage? Ela gere? This is a response. Esta é uma resposta. It was charging. Isto estava cobrando. He is quiet. Ele está quieto. You are not gentle. Você não está gentil. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.